Vamos dar início aqui à nossa segunda parte aqui da nossa sessão, com um debate e também recebendo perguntas aí da plateia. A gente, antes de mais nada, eu gostaria de fazer um comentário e um convite. O comentário é que eu ouvi uma reclamação aqui do nosso convidado aqui, o Ricardo Abreu, no começo da sessão, de que o Sindipeças não teria sido convidado para a assinatura do protocolo que foi assinado hoje pela manhã entre a Anfavea e a Única. Mas a gente sabe que o Sindipeças, que representa o setor de autopeças, sem dúvida apoia essa iniciativa. E a gente gostaria de fazer um convite público para que o Sindipeças se agregue, se junte a esse esforço e também, embora não tenha assinado hoje pela manhã, mas que na prática continue apoiando e ajudando. Então, está feito o convite aí. Nós estamos aqui com uma dificuldade de ordem técnica, que os nossos tablets aí para receber aí as perguntas estão com uma pequena pane, e estamos aqui com o apoio aqui do Hugo, da Scania aqui, que está recebendo aí as questões no celular. Mas antes de entrar nas discussões, no, na, nas perguntas do nosso público, eu gostaria de colocar a seguinte pergunta para os senhores. Além dos biocombustíveis, que outra alternativa nós teríamos aqui e agora para, de uma forma rápida e imediata, contribuir para esse esforço da humanidade de mitigação dos gases de efeito estufa? Uma questão que eu coloco para todos. Uma outra alternativa que se existe com relação aos combustíveis alternativos é você utilizar, por exemplo, questão de conectividade. Hoje se fala em veículos comerciais aí, principalmente caminhão, eu acho que ônibus também, mas usar por exemplo, caminhões andando em comboio. Então você consegue dessa maneira que eles tenham uma eficiência tanto no, no, na, na questão de consumo de combustível, ou seja, do uso da energia. Então, com isso você já geraria menos resultados da queima do combustível. Então, esse é um ponto da conectividade. O outro ponto da conectividade é você otimizar a questão logística. Existe um dado que, em média, um caminhão ele roda com até 60% da sua capacidade de carga. Então, o caminhão ele não roda na maior parte da sua vida útil, né, durante o trabalho, com por exemplo, 80 ou 90% da capacidade de carga que ele tem. Então, ele transporta espaço vazio. Ou seja, ele transporta desperdício. Ele está desperdiçando energia, ele está queimando combustível, gastando todo. Tudo que ele precisa, ele tá custando alguma coisa para transportar menos. Ele poderia transportar muito mais, poderia ser muito mais eficiente nesse sentido. Então, essa é uma ideia. Eu vou. Estou tomando emprestado aqui o celular do Hugo para ver aí as perguntas que nós temos. E tem uma primeira pergunta aí do Daniel Atala para o João, que é a seguinte: João, até que ponto podemos propagar a solução brasileira a esta visão de futuro sobre o uso de etanol para um enfoque global? Deixa eu complementar um pouco a sua primeira pergunta, depois a gente passa para essa. Nós estamos no meio da janela da eficiência energética do Inovar Alto. Então, ou seja, além do biocombustível, no campo dos veículos leves, né,
Fizemos uma redução, de acordo com esse marco regulatório do Inovar Alto, de 12% em relação a 2012. Ou seja, nós vamos completar a janela agora em outubro de 2017, e a indústria automobilística está contribuindo com uma redução seguramente superior a 12%, porque para cumprir 12% como meta obrigatória, seguramente a gente deve ter uma margem de segurança em relação a isso, né? Existem também metas bonificadoras que estão estimulando as empresas a fazerem algo mais além do 12%. Então, através da utilização de tecnologias, né, na medição do consumo, na situação de tanque roda, quer dizer, eficiência energética do produto, puramente dito, várias tecnologias foram introduzidas, motores novos, a melhoria da eficiência do automóvel, do ponto de vista aerodinâmico, do ponto de vista de resistência ao rolamento, do ponto de vista de economia de energia elétrica. Tudo isso foi feito durante esse período aí de 2012 até 2017 e está sendo consolidado agora. A gente não vê isso muito divulgado, né, mas isso é um fato. Isso aí é, os valores de homologação mostram que nós estamos caminhando nessa direção. Então tem uma redução aí significativa de 12% através do uso de tecnologias automobilísticas, tá certo? Agora você vai ter que repetir a pergunta. Bom, a pergunta é: até que ponto podemos propagar a solução brasileira a esta visão de futuro sobre o uso do etanol para um enfoque global? A pergunta parece simples, mas não é. Eu não estou escutando. Você está escutando? Alô? Bom, eu falei desse. Eu estou pegando esse gancho de 2012 a 2017, onde a gente está usando tecnologias do ponto de vista veicular para reduzir o consumo de combustível e melhorar a eficiência energética dos veículos no Brasil. O etanol, evidentemente, é uma solução que a gente considera eficiente do ponto de vista econômico. O professor falava, de soluções que sejam tecnicamente viáveis. Eu acho que o Ricardo também mencionou isso. A gente está vendo a eletrificação sendo discutida e aplicada em alguns países. A gente enxerga a aplicação da eletrificação ainda num percentual pequeno, apesar das legislações se tornarem mais rigorosas. Então, a gente acredita que o etanol possa ser uma solução ponte para chegar numa solução de zero emissões lá na frente. E existem países na mesma situação do Brasil. A gente teve um exemplo aqui da Argentina. Existem outros países que estão numa situação, são países em desenvolvimento, que não dispõem de um apetite para pagar um veículo elétrico 100%. E o etanol, eu acho que ele vai ser uma solução ponte interessante para esses países também, assim como o Brasil. Então, eu acho que a tecnologia do Flex, seja ela com motor Flex Fuel, seja ela com tecnologias que o Ricardo listou aqui, ele mostrou um menu de tecnologias, eu citei algumas, inclusive dei uma direção de futuro de longo prazo. Nós falamos de curto, médio e longo prazo. Tecnologias que a gente pode usar hoje, pode usar daqui a 5 anos, e podemos também trabalhar numa agenda proposta para o etanol para daqui a 10, 20 anos. O fuel cell é um negócio interessante porque a gente precisa lembrar que a gente tem hidrogênio na cadeia do etanol. O hidrogênio está sendo usado no fuel cell, mas pode ser usado também em outras situações, ainda no motor de combustão interna. E o hidrogênio está presente lá na cadeia do etanol. Então a gente acha que o salto ainda. Nós temos mais coisa para fazer no etanol, tá? Legal. Obrigado, professor. Adicionar um pequeno comentário. Tá me ouvindo, tá me ouvindo. Tá ouvindo? Que é o seguinte, há uma percepção generalizada, mas o fato de ser generalizada não significa que seja verdadeira. É falso achar que o futuro necessariamente passa por veículos elétricos e que isso resolve o problema porque significa emissão zero. A eletricidade, ela vem de algum lugar. Então não adianta, por exemplo, fazer uma usina a carvão mineral para gerar eletricidade e tocar um veículo. Você só está mudando a emissão de lugar, ela sai do carro e vai lá para a usina. Alguns teóricos, especialmente meus amigos físicos, dizem: bom, a energia nuclear,
resolve tudo. Os senhores acompanham e sabem que a energia nuclear é muito interessante, mas ela tem se revelado cada vez mais inviável sob o ponto de vista econômico. Quer dizer, tem várias empresas nos Estados Unidos que estão fechando porque não aguentam. E a verdade é que, independentemente do lado ideológico, gosto ou não, tenho medo, Fukushima, etc., o risco grande, é que o que tem ocorrido muito é que as contas só fecham sem levar em conta os cuidados com os resíduos radioativos. Quer dizer, essa conta é pendurada nos governos, é dinheiro público, são recursos fiscais, né? E é caro isso. Então, não há ainda uma solução clara, limpa, de como gerar eletricidade para veículos elétricos, tá? O que amplia a necessidade do etanol. Obrigado, professor. Eu tenho duas perguntas, vou fazer elas em série. Uma é para o Oscar, do Ricardo Aquino, e a outra é para o Hugo, sobre biogás. Então, fazendo a primeira, Oscar, qual tem sido, em média, a diferença entre o preço calculado para o etanol de cana e para o etanol de milho na Argentina? E para o Hugo, eu perguntaria, também tem uma pergunta do Daniel Atala. Hugo, o biogás tem um potencial gigantesco no cenário sucroenergético nacional. Por sua apresentação, você mostrou caminhões a biogás. Existe hoje produto pronto para a indústria canavieira? Qual a performance esperada se a resposta for positiva? Então, por favor, Oscar primeiro e Hugo na sequência. Actualmente la diferencia es el etanol de caña es un 15% más barato que el bioetanol de caña, que el bioetanol de, perdón, el bioetanol de maíz es 15% más barato que el bioetanol de caña. Y esto está muy relacionado con los componentes de costo que tiene cada uno. En el de caña, en la fórmula, el 60% del costo es mano de obra, que saben que en Argentina es realmente muy elevada, mientras que para maíz el 60% del costo está basado en el precio de maíz, que ha estado cayendo últimamente en el mundo, como la mayoría de los commodities, y eso es el que ha establecido la diferencia. Hasta hace 3 o 4 meses estaban prácticamente a la par, con lo cual la influencia fundamental de las diferencias entre un precio y otro están allí, precio del grano de maíz internacional y precio de la mano de obra en Argentina. Alô? Tá ouvindo? Ok. É sobre se existe produto, no caso caminhões a gás, né? Biogás. O caminhão ou o ônibus, o motor a gás, na verdade, ele funciona a metano. Então ele vai funcionar, seja o gás, seja a fonte do gás. Ouve? Então, seja a fonte fóssil ou seja a fonte biogás de um aterro sanitário ou de biomassa, qualquer que seja a fonte. O importante é que o gás ele tem que ter uma especificação mínima para que o motor funcione. Então, ele tem que ter, entre diversos fatores lá, uma quantidade de metano mínima, índice Bob, uma série de outros pontos, para que funcione. Nós trabalhamos com a produção, a produção é global. Então, o mesmo caminhão vendido na Europa é vendido aqui. Então, o mesmo produto que se tem lá, caminhões a gás, etanol, a gente tem aqui também disponível para o nosso mercado. Basta que as condições locais, aqui seja no Brasil, seja na Argentina, no Chile, em algum outro país da América Latina que a planta aqui do Brasil atende, basta que as condições sejam estabelecidas, que existam parcerias firmadas, né, para que se
garanta o fornecimento do combustível, para que a estrada seja numa condição adequada. Então basta que, existam as condições adequadas para que a gente comercialize. Ou seja, é uma questão de demanda mesmo, mas a resposta é sim, existe produto para rodar no Brasil com o biogás de origem da cana. Obrigado. Tem uma pergunta para o Ricardo, do Daniel Atala. Ricardo, o combustível único para o etanol apresenta uma série de vantagens e benefícios, segundo a sua apresentação. Qual é o status atual dessa discussão quanto à sua implementação e qual é o horizonte esperado para este novo produto? Infelizmente, essa vai ser a última pergunta. Nós estamos aqui com o tempo estourado, aí, segundo a organização dos painéis. Aí. Daniel, tem uma série de assuntos a serem resolvidos ainda, é lógico. A discussão está avançando em todas as frentes que precisa avançar, dos produtores de etanol, das especificações de etanol, ou seja, do governo, da parte dos veículos, mas ainda tem muita coisa a ser feita. Precisa ser muito feito o teste com os veículos atuais, precisa se determinar qual é o benefício que isso vai trazer nos veículos futuros, até para verificar se isso vai compensar o aumento de custo do etanol. Nós temos certeza que sim, mas os testes têm que ser feitos e as etapas têm que ser cumpridas nessa ordem. Eu não consigo especificar o quando isso vai estar pronto, mas eu acho que a evolução da legislação de eficiência energética, não só nesta etapa quanto na próxima, ela vai exigir que esse assunto seja tratado de forma mais urgente, porque a necessidade de um combustível de alta octanagem ela é premente. Então, seja pela questão de termos o combustível único ou termos um combustível, uma gasolina com uma octanagem maior, vai ter que existir uma discussão desse tipo. E eu acho que a gente deve utilizar a oportunidade para fazer toda a análise da nova matriz energética de uma forma só. Mas eu não consigo definir agora o tempo necessário. Obrigado, Ricardo. Bom, eu acho que com essa resposta do Ricardo, a gente finaliza esse painel dentro do tempo que nos foi dado. Creio que esse painel trouxe informações adicionais àquelas que foram discutidas e apresentadas hoje pela manhã na plenária. E, sem dúvida, existem aí questões aí ainda sem resposta. Eu convido todos aqueles que fizeram perguntas, não puderam ser respondidas, que as façam diretamente aí para os palestrantes. E eu gostaria de agradecer aí ao João Irineu, ao Ricardo, ao Hugo, ao Oscar e ao Gilvan, a sua presença, a gentileza aí de estarem participando desse painel. E, sem dúvida, pediria aí uma salva de palmas para eles aí. Obrigado.